mais bem informado da Paraíba, se não foi o SEG. A polícia está fazendo buscas para identificar um homem que vem invadindo alguns apartamentos aqui em João Pessoa. Entra no apartamento, dá o signal e vai. Cadê Flavinho, hein? Cadê Flavinho? De Cuité pro Brasil. Vai que é tua, garoto. Oi, Erli. Bom dia para você, bom dia para todo mundo. Através de imagens de câmeras de segurança, a polícia conseguiu identificar a autoria destes crimes que vinham acontecendo. Esse homem já agiu em cerca de 3 bairros aqui de João Pessoa e em uma das oportunidades a câmera de segurança filmou o momento em que ele sai do imóvel com aparelho de televisão. Agora a Polícia Civil pede o apoio da população para tentar localizá-lo e prendê-lo através do 197. E é por isso que a gente está aqui com o delegado Gustavo Carleto, da Delegacia de Roubos e Furtos, a Delegacia de Crimes contra o Patrimônio, DCCPAT, que faz esse apelo à sociedade para que possa localizar este homem, não é isso, doutor? Bom dia. É isso, bom dia. A gente espera contar com a ajuda da população para ver nessas imagens dessa pessoa. É uma fisionomia, inclusive, que a gente é fácil identificar. Se você for vizinho, conhece essa pessoa, que você ligue para o 97, faça a denúncia, a garantia do anonimato. Você não vai precisar for informar nome e ajude a polícia. Tem praticado diversos crimes aqui em João Pessoa e a polícia quer bom fim nisso daí. Delegado, e qual era o modus operandi que ele usava? É, ele vem praticando arrombamento nessas residências, entrando de forma, inclusive, bastante profissional. É uma pessoa que tem a vida voltada para o crime. Ele arromba as casas, ele já vai com aquelas sacolas próprias para a televisão. Leva essa sacola, leva instrumentos de ferramentas, tira as televisões dos locais, equipamentos, coisas que ele possa levar com uma certa facilidade e leva essas televisões. E ele sempre agia só? Agia só. Nas investigações que a gente fez, ele tem agido só. Então a gente espera que a população reconheça essa pessoa e passe alguma informação. Qualquer informação que a pessoa passar aí vai ser bastante útil e utilidade para a polícia. Inclusive, quem também foi vítima dele procurar aqui a Delegacia de Roubos e Furtos, não é isso, doutor? Sim, sim. A gente pode ter que outras pessoas podem ter sido vítimas também. Então, se você foi vítima, vem aqui na delegacia que a gente está investigando esse caso. É um caso que a gente já tem pelo menos 3 vítimas já identificadas. E podem ter muito mais, né? Na verdade, a partir desse momento, a gente vai estar levantando outras vítimas e a gente quer, na verdade mesmo, identificar essa pessoa e prender esse marginal. Doutor, quais os bairros que ele chegou a agir? É, tem notícia do último agora, foi no Bessa, aí tem no Bancários e no João Paulo II. Então, quem for dessas áreas, de repente pode ter sido vítima também desse cara aí, entrar em contato com a polícia, procurar a delegacia para engrossar ainda mais o processo contra ele e também ajudar na identificação e na localização. Sim, sim. E outro alerta também, as pessoas terem muito cuidado ao sair de casa, trancar a casa, não estar repassando informação de que a casa está vazia. De alguma forma, as pessoas às vezes colocam em redes sociais, em mídias sociais, informando locais que elas estão naquele momento. Isso pode ser acessível a marginais que podem ter conhecimento que sua casa está vazia. Então, é sempre bom as pessoas às vezes não verificar a segurança de sua casa, reforçar a segurança da casa. É, até sistema de monitoramento também está reforçando esse sistema de segurança da casa para evitar esse tipo de situação. Não facilitar, é a regra. É, a verdade é não facilitar. Doutor, agora mudando de assunto, para a gente concluir, o senhor está ouvindo o suspeito de participar de um arrombamento a um posto de combustíveis na manhã de hoje, na madrugada de hoje. Eles, inclusive, foram presos em flagrante. Eu queria que o senhor falasse para a gente acerca dessas oitivas, desses depoimentos que estão sendo colhidos. O que é que a polícia já sabe? De fato, trata-se desses homens? Eles teriam realizado apenas este crime ou já vinham praticando? Das vezes, inclusive, nós já registramos aqui outros casos parecidos? Sim, sim. A gente tem já aí investigação em andamento de outros casos. Um posto que foi roubado também em outubro do ano passado. Essa é uma quadrilha especializada nesse tipo de ação criminosa. Eles vinham utilizando caminhão de lixo, mas como um caminhão de lixo eles têm um sistema de bloqueio, eles passaram agora para o carro de reboque. Então, na verdade, o objetivo deles é roubar cofre de banco, de estabelecimentos de posto de combustível e outros tipos de roubos. Então, é uma quadrilha perigosa. Já vem praticando diversas ações aqui na Paraíba, mas felizmente, no dia de ontem, eles foram presos. E a polícia vai continuar a investigação para identificar o resto dos assaltantes que fazem parte dessa quadrilha. Alguns deles estão dentro do presídio e outras pessoas também estão aqui fora.
Com a prisão desse grupo de hoje, esses crimes podem dar uma trégua aqui em João Pessoa, na grande João Pessoa, pelos próximos meses, né? A gente espera que sim. Na verdade, a gente sabe que esses bandidos têm bastante ramificação aqui no estado. São pessoas que estão dispostas a cometer crime, mas o papel da polícia é justamente esse. Está fazendo uma parte investigativa para colocar o máximo de pessoas atrás da grade nessa situação daí. Doutor, muito obrigado pela entrevista, parabéns pelo trabalho e que tenhamos novidades em breve acerca deste primeiro caso que nós falamos, deste homem que vem tocando terror aqui em João Pessoa, entrando nas casas sem ser convidado e levando o que pode. Certo, a população liga 197, ou seja, ele é garantido. Então, qualquer informação, você reconhece essa pessoa aí, liga e que a gente vai averiguar a informação. Ok, tá aí. Você pode ajudar a polícia, fecha lá, Valfredo Gaudêncio, diz que denúncia é 197 e o sigilo é garantido. Eita, disse denúncia 197 aí, a polícia que busca, né, que tenta encontrar aquele larápio, esse aqui, ó, esse aqui. Agora sim, ele tá andando um bocado, viu, que Bessa, Bancários e João Paulo II. Olha aí, tá andando um bocado em João Pessoa, viu? Diz que, ó, se ele pegar uma porta, só uma brechinha, ele entra, dá o signal e tchau. Aí, ó, 197, 190, dá pra ver ele não, né? A polícia tá investigando aí, né? Ele anda desse jeito, ele tá o quê, hein? Ah, isso é uma televisão que ele tá levando, né? Chega pra cá, também outro assunto relacionado lá que o delegado conversou com a gente aqui. Um grupo foi preso suspeito de assaltar a Porsche.